Origem da Páscoa e símbolos da Páscoa. Narração, professora Fabiana. O que é a Páscoa? Páscoa é a data da renovação do amor, da fé, da vida. Os historiadores contam que a celebração da Páscoa era feita desde a antiguidade, principalmente pelos povos europeus, mas com o objetivo de comemorar a entrada da primavera, que representava e ainda representa uma estação que traz vida e a possibilidade de plantio e colheita de alimento. Com o passar dos anos, passou a ter significações religiosas, com interpretações diferentes dependendo da religião. Para os cristãos, a Páscoa celebra a ressurreição de Jesus Cristo. Depois de morrer na cruz, seu corpo foi colocado em um sepulcro, onde ali permaneceu, até sua ressurreição, quando seu espírito e seu corpo foram reunificados. Ou seja, Páscoa cristã é lembrada a jornada de Jesus da morte à vida. Para os judeus, a Páscoa recorda a travessia dos judeus do Egito até a Terra Prometida. Assim, para a Páscoa judaica, mostra-se a travessia pelo Mar Vermelho da escravidão à liberdade. Além de toda a significação religiosa, a Páscoa é uma comemoração alegre para as crianças, pois ela é repleta de símbolos, ovos coloridos e muitas brincadeiras divertidas. Que o espírito da Páscoa esteja conosco todos os dias do ano. Símbolos da Páscoa. Os símbolos pascais são lembranças de Cristo. Cordeiro. O cordeiro representa Jesus Cristo, o verdadeiro Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Moisés sacrificou um cordeiro em homenagem e agradecimento a Deus pela libertação dos hebreus da escravidão no Egito. Também simboliza, do ponto de vista cristão, Jesus Cristo, que foi crucificado para libertar os homens de seus pecados. Coelho. O coelho é o símbolo da fecundidade. Simboliza a Igreja, que gera, por meio do batismo, novos filhos para a comunidade cristã. Pela fertilidade, o coelhinho simboliza a capacidade da Igreja em reproduzir novos discípulos. É um dos símbolos mais populares da Páscoa. Representa os povos cristãos, símbolo da vida. O coelho também é considerado o símbolo das grandes famílias. Coelho de Páscoa. Já o coelho de Páscoa simboliza a fertilidade e a esperança de vida nova. Porém, não tem qualquer relação com o verdadeiro sentido da Páscoa, que é a ressurreição de Jesus Cristo. Este coelho é muito utilizado pelos comerciantes de ovos de Páscoa, ou seja, o coelho está mais relacionado com questões comerciais do que com os valores da Páscoa cristã ou judaica. Ovos. O ovo é o símbolo da vida que surge repentinamente. Simboliza a ressurreição. O ovo é o princípio de tudo. Contém dentro de si uma nova vida, representa a fonte da vida. Os ovos de Páscoa são um costume típico de muitos países, quer sejam ovos de galinha pintados tradicionais ou ovos de chocolate envoltos em papel decorativo brilhante, recheados de amêndoas, enfeitados com bonitas fitas, segundo os costumes mais ocidentais. O que é certo é que os ovos fazem parte do nosso imaginário pascal. Cruz. A cruz é o principal símbolo do cristianismo, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Peixe. É um dos símbolos mais antigos dos primeiros cristãos para se referirem a Jesus. As aparições de Cristo após a ressurreição estavam sempre unidas à presença do peixe.
Ele representa a vida, a alegria dos cristãos. O peixe é o mais antigo símbolo de Cristo. No mar divino da graça, vivemos mergulhados. Somos peixinhos de Cristo, por Ele muito amados. O peixe também representa o cristão mergulhado na graça de Deus pelo batismo. Trigo e pão. O pão representa o corpo de Jesus. Eu sou o pão da vida. Com o trigo, nós fazemos o pão, que é o nosso alimento. Então, ele representa o alimento espiritual. Uva e vinho. Com a uva, nós fazemos o vinho. Ela também representa o alimento espiritual. Ela representa o sangue de Jesus, que nos purifica de todo pecado. Colomba Pascal. A Colomba Pascal, ela foi criada na Itália. Ela é um pão doce em formato de pomba. A pomba, ela vem para simbolizar a paz de Cristo. Pomba. A pomba simboliza a paz e também a presença do Espírito Santo. Sino. Os sinos representam a alegria da ressurreição de Cristo. Seu repicar festivo fala de uma nova vida que surge na aleluia. E o povo clama, aleluia, aleluia. Vela. A vela, ela representa a luz do mundo. Representa o Cristo ressuscitado, a luz dos povos. Essa vela também pode ser chamada de Círio Pascal, luz da esperança. O Círio Pascal é uma vela acesa com as letras gregas Alfa e Ômega, que significa início e fim. A luz da vela representa a ressurreição de Cristo. Girassol. O girassol, ele tem um simbolismo muito especial, pois ele está sempre voltado para o sol, que é o seu astro rei. E assim como o girassol, nós também devemos estar sempre voltados para o divino sol, que é Cristo, que significa a luz do mundo. O girassol, ele também é considerado o sol de nossa vida. Feliz Páscoa para todos! Que este seja um momento de união e celebração em família. E este foi o nosso vídeo informativo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da origem e dos símbolos da Páscoa. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva em nosso canal e aguarde as nossas próximas histórias. Um grande abraço!